Oi, gente do canal. Hoje eu estou aqui em mais um vídeo. E hoje, galera, o vídeo de hoje, né, vai ser 15 fatos sobre mim. Eu acho que nem vai ser 15 fatos, porque eu não gosto de muita coisa. E a primeira coisa... Pera. Acabei esquecendo disso. Primeiro, deixe seu like no vídeo se você gostou, né? Inscreva aqui no canal se você não for inscrito. Ative as notificações de vídeos novos. E bora lá pro vídeo. Produção, solta a vinheta. Agora, primeiro fato. O que eu odeio de comer, tá, gente? O que eu odeio? Eu odeio comer ovo, qualquer tipo de ovo. E a outra coisa é bife, aqueles bifes que tem aquele negócio branco, sabe? A moedinha, credo, eu odeio esse negócio. E, gente, esse é um erro, se for. Se a câmera estiver tremendo, é porque eu tô balançando na minha rede. E segundo fato, do que eu gosto mais de balançar. Minha rede, ou balança, ou... não sei. Só isso. Eu gosto mais de balançar. Na verdade, eu gosto dos dois, porque é muito legal rede, que você pode dormir. E também, você pode ficar em pé. É muito legal balançar em pé na cadeirinha lá da balança. E eu gosto dos dois. Terceiro fato sobre mim. O que eu amo comer. Eu gosto de comer aquela carne. Não é bife, gente. Não é bife. É uma carne diferente que a minha mãe, quando ela vai fazer essa carne, ela sempre põe aquele suquinho, sabe? De aquele negócio que fica dentro, aquele suquinho lá. Ai, tô com sono. Aquele suquinho lá que fica dentro da laranja. Nossa, muito bom. Fica o gosto da laranja. Fica o gosto do suquinho da laranja em vez de vir gostinho da carne. É muito bom. Olha o avião! Se tiver muito barulho, gente, é porque a igreja aqui, perto da minha casa, atravessando a rua, e aqui embaixo da minha casa. E bora. O quarto fato sobre mim eu gosto de ficar em qual parque? Parque do Juqueri, Parque de Franco ou parque de brincar mesmo. Parquinho, aqueles de bebê, sabe? Então, dentro de loja também. O meu preferido é o Parque de Franco, que também não tem skate e eu nem sei andar de skate e nem de bicicleta. Mas também tem rampa de bicicleta. Minha língua entortou. Bicicleta e skate. Minha bike. Eu gosto de falar bike, mas é difícil, então... Quinto fato sobre mim. Esse é muito difícil, senhor. É claro que eu vou falar os dois. Quem eu gosto? Minha mãe ou meu pai? Vai ser difícil hoje. Ou que vai? Claro que
eu amo os dois. Se tiver muito escuro é porque tá anoitecendo, gente. Sabe como é que é o tempo, né? E eu amo os dois porque eles são meus amores da minha vida. Namorado, né? E o sexto fato sobre mim. Eu gosto quando fica à noite ou de dia. Eu gosto de ficar à noite porque, tipo assim, aí você pode fazer, tipo, umas festinhas de Natal à noite, mas nem se for Natal. Opa! E também eu gosto de dia porque você pode fazer churrasco com seus amigos, fazer uma festinha, sabe? E é isso. E sétimo fato sobre mim. Eu amo avião. Cadê o avião? Cadê o avião? Ali. O avião ali. Ali, ó. Uau, gente. Ele passou de baixo. Pera, de baixo o quê? De em cima sobre mim. Nossa, é muito bonito. Ele é gigante. Ele apareceu do nada. Bom, mas não tão rápido. Eu gosto de avião, mais um avião lá, ou de helicóptero. Se eu falar errado aí, fala nos comentários como é, certo? Porque eu não consigo falar direito. E assim, eu gosto de avião porque é mais seguro. Porque avião, se alguém soltar um míssil no avião, o avião não quebra tão rápido. Ele só cai ou pode cair na floresta e pegar fogo na floresta, não nas casas. Agora, helicóptero, eu não sei falar direito. Se só soltar uma bombinha, o helicóptero cai e cai às vezes na casa das pessoas. E o oitavo fato sobre mim. Quantos anos eu tenho? 10? Claro que não, né? 8, 5 ou 9. Gente, é claro, pelo meu corpinho magrinho, eu tenho 7 anos, né, gente? Tá, eu sei, ou eu posso saber, se pode gravar vídeo saindo assim, sabe? Tipo, 3 horas da manhã. Eu acho que foi esses vídeos que eu gravo. Eu acho que é o 9º, né, fato. Sabe esses vídeos que eu gravo assim? Eu não fico sozinha, gente. Alguém fica me espionando. E sabe aquele vídeo que eu fiz assim? Vai estar aqui nos cards. Corre lá pra assistir, mas quando acabar esse vídeo. E sabe eles? Eu não fico sozinha porque minha mãe tem medo quando eu gravo sozinha. Não sei porquê, mas ela tem medo. E 10º fato sobre mim. Eu acho que esse é o último, gente. Eu moro em casa normal ou em casa que não é própria. E tem uma vista linda ou feia. Aqui embaixo é feia, mas não ser linda. Eu moro em casa que não é própria. A gente mora com várias pessoas. Nossa sala de quarto, né? Que é 2 andares na minha casa. E
Não é de elevador, né, gente? É de escada. Pobreza. E a vista da minha casa, né? É bem feia aqui embaixo, ó. Bem feia, ó. Olha. Só tem telhado, rua toda esmagada, sai fora. Mas o céu cheio de avião passando, pipa. É muito bonito. É claro que é bonito, né? Ó, é bonito. Olha o sol se pondo. Olha que lindo. Que lindo, gente. E esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Se você não for inscrito aqui no canal, se inscreva. Ative as notificações de vídeos novos. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo.